Ó, galera, estamos chegando aqui agora. Não sei se vai dar para pegar bem uma filmagem boa. Não sei como é que chama na região de vocês. Aqui no sertão nordestino. Tá ventando bastante. Bom, mas para quem gosta desse tipo de conteúdo, isso aqui é gratificante a gente ver aqui. Olha só, Sariema. Vendo? A gente correr para ver se a gente pega. Ué. Vai, galera, não corre, não é? Vai, galera, vai, galera. Ele virou. Ó, tá lá na frente. Oi, Timor. Olha só aí. Sariema. Sariema, tá seca, me é doido. Vai, galera, vamos lá, vamos lá. Vamos atrás, vamos atrás. Ele virou. Eita, danada. Oi, Sariema, ligeira lá. Olha o outro lá, olha o outro lá. Isso é muito comum, galera, a gente vê. Agora na seca, como tá? Uma seca medonha. Olha como tá, olha lá na frente. Olha só. Aí os bichos sofrem demais nesse tempo, não tem? Eu andei dando umas vestijadas aqui. Procurando um local pra botar comida pra eles mesmo, tem? Saiu correndo. Entraram com a foice. Foram embora. São ligeiros, galera. São ligeiros. Peraí, Sariema, é um casal. Eu fiz um ponto ali. Deixa eu tentar mostrar a vocês de comida. Um ali. Eu tô querendo fazer outro ponto por aqui. Vamos providenciar aí essa bocanhada aí pra gente colocar a comida.